Meritim es corpo, so não a sigi em caminho. Porque como nesse abote sungo da treca que tá executar e tá dunia também manco pia, tá abote sungo bobi sangura guanturato, posso a pidi, ou pibia guanturato para nossa para que tu como corso agora. Pero ok, pero pero si lo a posponer, se a posponer lo ela cambia a direção que trabalha e a cor do ego do latim ela cambia então queira que aceita tá é caso pois não sabia e então para lo que não se primitiva o povo que tem campanha não está respeitar a democracia ok ok já boa noite duas perguntas cortico por favor é para mim uma da senhora segundo voto que é o mais importante de partido de eleição último. Entonces, voy a hacer un mejor trabajo como ministro, pero voy a escoger trabajo de vida parlamentaria. Entonces, voy a presentar a Eisdenin, entonces, no está siendo por potencial. Pregunta tarde, ¿cómo no habría ministro? Ya, ok. Danke. Ahora, yo estoy aquí. Oh, sí. Y como parlamentaria, nuestro país está a gobernar ahora aquí con su nuevo, ¿entendés? No dijo que leen en Biel, que está en el 21, que está en el 21, que está en el 38, pero nosotros también, por ejemplo, de Bomán, um projeto para modernizar nos leina. Que vou contestar me deve ponto aqui. Isso está com utilidade e sentido aqui. Copi, bom pergunta. Danke. Boa noite. Boa noite. Danke, boa noite. Ups. Pablo, por favor. Sim, contestar no meu? Sim, por favor. Ah, of Bokemi tu mesmo, tu mesmo? Então, no tele, agora, sim. Ok. Nós não por... Tu manan tur, boa noite. Sì, buonanotte, quando vai signora? Bene. Bota bombini, papi conosce. Buonanotte signora. Mi nome è Rastontano. Papia, Isa e vos, per favore. Rastontano, adressa e insegnanza. Alto tendemi? Un tiki, un po' in sistema un tiki? Adressa e insegnanza. Ok, tenesina, papi conosce. Sono abito la volta, non sei in un'altra, mi sono andato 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 in un'altra, appunto è messo non sa papi è promesso sì promesso sì esatto e mi è contestata ma c'è facile è che non sa papi è cava che ora qui come del parlamento da decisione tengo cai e de come rappresentante di popolo posso votar scoge ora può votare può votare per essere birra rappresentante di popolo può votare vota per birra ministro e un tanto quante quanto vota botting vota birra ministro de sita è assunto tampon de sita è transparente. Ah, mas corre para meter em parlamento, para me estar seguro, me estar convencido que o parlamento agora aqui está em posição de mais elemental, mais importante para ter um overview, para entender o assunto não que está, tem que ser executado como governo, e para sustentar o governo. Então, mas corre ele deliberadamente para netamente me pôr dunar tá muito efectivo. Mais efetivo e dunar muito mais fácil coisa que eu estou tem quase agora aqui no parlamento. Lei não viu, está roupa lei de maneira, que me está mais roupa lei, ou me está quatro viu, quatro novo. Pero, ahá, sim, passou, dem... Pero, me está, quando vai cambiar um lei viu, diz para cambiar um lei viu, que me está, esse, está um, me está com um lei, precisa que está viu, me está cambiando, está cambiando um lei com propósito. Pero, eu rebota, pensando, tu relei não tem, não propósito, não está? Não, isso não está, outdated, não, porque tem um governo que tem que ter um aparato, sobre um parlamentário, me sabe que me nerça conta por isso é tão jurista, pero realmente eleito um consumamente não, pero me te quero estar apuntando que se ti um vida de que coisa, pessoa me ser rejuvenescer e rejuvenescer eleina, se ti um leigo da papel em situação de 1850 sim, pero se está um assunto que não tenho a atender com ele ainda como governo, quando é que ele é isso que é eficaz bem modernizar passou noite e noite passou passou etapa bio
Want dan kun je een lei moderniseren. Wanneer is een strafrecht, mistera moderniseren. Toen traject kom is af in 2003. Toen código penal, toen was het een maatje grande mis. Maar om te parlamentariën dan tinko bij te renovar een código penal, nos no por. Tá está experto na porra se trabalha, está constante. Ok, mas a iniciativa não está começada em parlamento? Não, no tour. Sempre matuma, com o parlamento do Guardia de Guimarães. Não, o parlamento está... órgão legislativo. Sim, co-legislativo. Passou, o governo está preparando a maioria do projeto de lei, está bem no parlamento, então, está é parte co-legislativo, com botim, com botim com aprovar a lei, tá bota wetgever, que a bota aprovar a lei, então está a bota é só um cabeça que lei, é ministro, não pode um lei dizer essa aqui tá lei, tá parlamento também diz lei tá lei, quando já sei é parlamento ou o parlamentário que vem com iniciativa de lei, antes era um outro coisa, então bota vem com um propósito de lei novo. Pero me dizer que sei é maneira de que de com nota sali uma iniciativa para modernizar Helena. Sì, il contesto è un po' duro, non posso. No, ok. Non è che lei non può modernizzare sin mas, ma è che tra lei non, il traietto di lei è sin largo, lei non può mestere modernizzare, ma modernizzare. Ok. Costa che è outdated, ma è che indicata chi è outdated in genere. Per esempio, un via mas è un di codice penale, costa un po' più di più in genere. Per ora che non si rinca, un proposito di lei, una proposizione di lei di partito mal mes di fei 2000 per fortificare la posizione di vittima nel decorico qui. Da un traietto che abbiamo occhio nel 2000 di Gesunai e la proposizione di lei. Of course. Ora che ami a finalizzare il concetto di lei per contratto un articolo che è una mia iniziativa. Ora che non si comincia a cercare e fa quando non si può più con anche. Che è una base unità. Naturale, non ti dite sì, però mi dite che è una lei più, mi dite che è una lei un'iniziativa nuova che mi preferisce tra riba e fondeci nuovo, okay, passi nei nostri sure. Perspettiva mio. Ok, criminalità non so hoping non yeah. Dropout stain hanno non conota cabana scuola e building block e famiglia è nota forte, è nota no. Forte tol. Un collega divo di un parlamento, il signor Malvina Cecilia, da papi di 50% di unan che ta nasce den famiglia. E outro mitar está na zepa fo, que é blocking e não está forte e tal. Tem iniciativa não para deal com isso aí? Não sei como lo vai ser, pero... Me também quer relacionar e pergunta que também que local a senhora apunta, não? Porque a senhora deve ser direita em ensinança, abrir trabalho para nós, roubar um futuro. Então, esse aí está diretamente o que nós temos que focus no dia agora, que a gente espera nós como parlamento, que é tur parlamentário e tur partido, mire se também como é coisa comum que nós temos que sumamente roubar as esferas de dia para nós dunar futuro também no nosso país. Para ok, si, por ora, você pode esperar, tini esforço na hora aqui? Bom, mi chiedi nel momento che tengo così escojo nel parlamento, posso con approvare lei, okay, il progetto sì, in generale. Sim, esse é o focus point em um aspecto político, mas a família não quebra, a família, tá, em verdade, é pilar de cada gente com a sala, veja para a minha família aí. E se uma família está débil, vou mesmo imaginar quanto contratempo um homem na sala de uma família está a encontrar. Para fora, para sobrar roupa e coisa, e assim, uma visita a medida de bandeira. Na tua maneira, mal ou bom, nós jovens estamos indicando a nós que não está ganhando sustém, entourage, infraestrutura para não encaminhar, para com sonha, logra a meta de maneira. Tur jovem tem o sonho na lei. E pensei, nós temos o direito à ensinança também, verdade? Por sobre a inana, para bom, para sair de uma família. Suaco, uma família quebrada, uma família com problema social, outra dentro de uma ensinança e dentro também de um trajeto, um caso está push out, não soube nada, um work-off, no caso está push out, que me diz aqui bonta logra, aqui bonta logra, pode ver assim outra coisa. Ok, se nós começamos a básico, escolta por nada, pessoa tem uma confusão. Não, assim, escolta por nada.
não tem nada de haver, não tem mais de nada de haver com qualidade de ensinar. Não, me te como lhe sei. Absolutamente com sim, pero, pero si me quer diz começar em não, provavelmente para pedir qualidade, está ou não está por nada? Bom, se nós compreendemos bom, se nós mira com de lei, tem para a escola, base como está por nada. Bom, por assim, boa ensinança de zero, ter com uma universidade por nada, mas uma boa porcaria como o país. Amanhã, aqui não é representante não de maior não preocupar com a visa, a escola secundária também, tanto que está parada em lei. A VOB, a minha visa é confusão que não é demasiado largo. Um ainda não me sale de governo. A ministra sale de uma explicação de BC. O que me está querendo está com o ora botim é ser como princípio, não com a escola básica está por nada, e nós como manta querer com a escola secundária também me está por nada. Com polaga, para esquico, para sombra, bota mira com e gasto no banco largo dos colmes, está roupa, escola de fundeixe, está roupa. Ok, mas agora, segundo a ministra, visa que está outro ano. Outro ano, passou um botinho. Mas de como não? Passou para bom por, que é um cambio drasticamente assim, né? Chega a executar, botinho que está responsável. Que me ser assim? Maneira que botinho que encaminhe, vou me ser assim, vou me ser, mira, está aqui. Quem me ser assim? É governo mesmo, se dizem, eu tenho que subsidiar, sim. Um ano tenho que pagar, sim. Sim, mas eu compreendo que não sei se está na escola de bastur, pelo menos escola de bastur católico, não está aqui, é sem em que é uma fundação. Sim, mas o governo não tem roupicos, não tem roupicos, a mim gosta especular e vai em coisas, o que me ponto está, o governo me santo e subsidia que está dando ainda. Todos os bestuurs, não é o caso, mas é o caso de um dos mais grandes, da é o caso de um, eigenlijk, mas nem me compreendo, quase de um black box, o que está passando, que está aí. O governo tem um trajeto em que está mira, bom claro, um dos 60, então está aqui com o retorno no investimento. Então, como eu sobre a maneira assim, antes de a mim dar a escolha. Está um tasse de escolha para a escolha. Na escolha está a ganhar potload, pen, turcos. Agora aqui, é maior na mesa wak sker, tal sker, tal marca sker, palavras que vem para escola de fundeixe. Mas tem stiften, kleur potlo, tal marca. Milhas de florin. Sim, que vem de hopisen, que vem não queda sem pagar schoolgeld, pero a um te queda é gasto na grande com antimpa e muito para chegar à escola, com isso e tu yen. Ok, mas eu não sei se você permite a Anha aqui a trove. Tem um par de dias para mim? Não, mas eu aviso que a Anha não te paga a escola mais. Que me diz, escolher que também aqui está na Augusto, que está começando, não está por nada. O presidente me está sempre. Mas me sabe o acabar, mas que não está paga nada, porque o que os outros não querem dar, maior não querem dar, mas está voluntário. Não está consciente. Mas não está? Não, é sim. Não está, mas sobre ter a porta atrás, ok, é denúncia na Airbnb, mas mira que é praticar, mas okay. O que está importante está de como, aunque não está pagando nada na escola. Permitime, nos pode? Nos pode? Já, boa noite? Yeah. Boa noite. Sim, boa noite, bom menino. E por aí, uma pergunta? Por favor. Dispensa. Política de um sistema democrático, está para a direita, posição de povo. Últimos 50 anos que tem autonomia, me pergunta tá, combine com depois de 50 anos de autonomia e desigualdade de sociedade na Kosovo entre 4% de top e 20% de bom, tem uma diferença de 19 para 1. Que político não faz? Essa é a minha pergunta. Okay. Combine com a situação da mesma coisa. Sure. Sorry. Danke, senhor Moon. Ok. Sim. Bom, tem anos a começar. Sure. Tem anos a começar e me indicar também que você está a me drive para me direita. Boa paixão. Sim, para mais igualdade, para mais justiça social. Então, natural, não pode ver o que passa em 50 anos, não é cifra minha ainda. Sure. Mas, o que sim me quer dizer está com
política TI, político na TI, pero na TI através de pueblo. Não te compreende que me agora mais e mais. E, claro, bom, nós temos democracia, OP e OP, 50 anos nós na OP, pero não está. Para uma democracia, está sendo cortico, não está se avançando assim. E bota, mira, que pueblo de coxão, mira, pergunta na que nós está aí. O ministro diz, de como, mira, ministro. Antes, me tinha seguro que não entra ponto assim. Bota, como é que... Ok, pero me tinha uma inquietude, sim, não? Porque eu tinha uma quantidade de coisas que está passando, que está dañino. Sim. Anto que... nós não está sentindo of o povo não está sentindo que tem um direcionamento, de maneira a pergunta aqui é diferença que tem entre isso que tem que isso que não tem e não está cambiando. Sim, uma pista, depois de 30 de maio havia um cambio, pero esse da maneira não se queda para e nada, então tu coisa vai back na primeira 30 de maio, que vai chegar em mesma situação atualmente. Então, pensei que é importante para nós avançar. O que nós estamos agora aqui, por isso, é não um cosco, o povo está sentindo como um adelanto, uma hora, mas isso é fundamental para o que está desenvolvendo de qualquer país. Está com a mira, com agora que o hobby mais foco tem riba a entidade que o governo tem envies na e não que a maneira reita viva não está atende um dia maneira na visa até a se budgetar 3 milhões mandou um formel está agora aqui está 3 milhões está gasta vou compreender sendo que o Eunice bom também é mês não está tendo retorno no investimento para o governo que mendi para o governo pode ser outra coisa ele não está deixa está sem e está incrível de luxo e mais luxo e mais luxo e esse aí está algo que não está mirando agora que o governo está pagando que bem é de maneira para pôr-lhe uma guerra contra de uma guerra contra de injustiça uma guerra também contra a corrupção esse também está sumamente importante para esquico para botar quita uma infraestrutura que bota mira que está absorvendo toda a riqueza de país aqui para não só então eu orei vou poder começar a mira está aqui que tem outra coisa que vou fazer está tomando está no espírito que vou mês que mira ele bom você não vou pedir a tabisabo você não nem sabe que você não sabe que me andi esse está um coisa grande tem está uma infraestrutura as institucionalizadas no nosso país, que nós mesmos te corta. Então, é coisa assim, coisa já é para amanhã, então, se também tem um processo. Ok, agora nós temos um tema a mais. Bonocci. Dispensa-me, se você permitir-me outra pergunta. Por favor. Por favor. Bueno, a senhora Eisden a referir na hecho que a minha barra na televisão. Você está sonando bom, então o quê? Não, pelo menos sona de minha orelha, parece que me tenho papia. Não estou guardando o senhor Munz. O meu ponto está, a senhora Eisden a referir a uma questão para explicar a diferença na grande que vai ter existido durante, depois de 50 anos de autonomia. Está referir a uma democracia jovem, etc, etc. A coisa está mais bonita, mas não tem sei de isso. Ah, não? É ciudad, mas eu acabei de botar no extremo. Prometo que me faça pergunta. Cortico sim, por favor. Em extremo está com as últimas cifras na merca, congresso de merca, que mostra que o representante do povo americano para 68% está milionário. Desde quando milionário que me entende com 100, sabe que está problema e está disposto a resolver problema não estrutural para gente pobre e gente com menos moda de um vida direito. É problema, transpone para Corsol e pergunta neste está combine que tem tanto político que depende de financiador de empresa e que é motivo e tem explicação neste busca explicação para isso que é discrepância não que é existente de Jaue. Ok, thank you. A mim sabe o que está passando na América aí, mas me que generalizava sobre está algo que aqui não importa o caso, milionário misa, pero mi que vende nos conoce practicando caso não de qua político não é que se na mes, sei sim mas que é assunto de tá dependente de financiador de campanha,
toca un punto sumamente importante de nuestra política y de nuestro desarrollo. A mí lo prefiero que nos tenga una ley, una provisão de nuestra begroting que paga el partido político en la natura. Es un equitativo para no poder hacer campaña. Sure. Anteriormente no tenía puja, no tenía cumplimiento, no tenía, como no, pero no es un cambio en el parlamento de las anteriores pasadas. ¿Tiene presión verdad, Miguel? ¿Es político? ¿Susceptible a presión? ¿Es político en general? ¿Es íntegro? Es natural, lo tiene caso. Aquí otro camino que generaliza. Lo que me propuso está, se camina, no viene, no viene, no viene, no viene. Quiere que me también haga algo en return y no pedirme tampoco un debate sobre el mito político, mi nota de ese. Okay. Lo que sí me quiere es muy importante para nos comprender que dice cosas que también está fácil. Pero como de tirar en el área de nuestro blog, crea una ronda de político en la entrevista. ¿Quién sí puede dirigir el país aquí? Okay. ¿Quién sí puede ser político de el país aquí? Y te pensé, y te quiere que hay algún momento de nuestro desarrollo, ¿no? Que nos tenga que comenzar aquí con nosotros mismos. ¿Qué? Pues sobre como pueblo, como político, como gobernante, como representante de pueblo, etc. Nos turbo queda un rol con nuestra unga, ¿no? Papia, costa con nuestra papia, un tema manager, un tema maos, etc. Pero ahora voy a ver a qué va a resultar de ese nanco que voy a representar. Te sí, te costa con ese visabo, y me está bom beijo, o me está mal beijo, malo beijo. Ok, bueno, no estoy llegando al final. El teléfono me quería no por tu mire, toque me queja así un lastre pregunta. ¿Es relación con Holanda? ¿Cómo te describí ahora? Sumamente peculiar. Muy peculiar. Me te quería, no sé qué me salió Holanda de lastre y me propusaba que tenía una presentación de Corso, representante de Corso, y así trata de todo el partido en el parlamento tremendo. Anto eso se cosa ita duche. Moto como ne anto inanama bisa tur ta me bai señor ti e partido di oposición, señor Davalar ku señor Din Rosier. No, pero esita e partido di coalición. Pero bai ta me son di oposición, ku ta Davalar ku di par. Well, sí, Jackson. Jackson, correcto. Sí, no, ma papia hopi ku nang, ma papia hopi i no pasía nan algo, pero con papá hinca mi preocupación con mi team, con aquí en Holanda, en un momento, y nos vamos a presentar, y me está muy orgulloso también, de manera que nos asesó, y no está un. Entonces, cosa acaba, ahora la reunión acaba, me dice, me te espera, cuando nos van a Corsol, nos van a nos atrever mesmo una discusión. Of course. Y ma, ojalá nos pueda atender el asunto aquí, mesmo cosa, y no solo para ti, siempre un. Veiant para o porta junto. Senhora Eisdenin, hope dank. Vou despedir, por favor. Bom, me quer agradecer pela pergunta, não? Tá, tique tempo, naturalmente, da pergunta, não? Sumamente importante, não sai a prematural, tá um processo, um desarrollo, não está bem. E o que me queda para nós, queda essa pergunta, né? Que pergunta uma puxa também na desarrollo. Of course. E queda sirve e evita. Mi que tende siempre Kiko ta e feedback di pueblo di Corso sto panami te. Ok. Hopi danke. Eccola. Danke da vosso tame, sovel e pubblico che nan. Io sono di Holanda di RTV 7. Mi ringo bise che ti un cos nuovo cu contatto sta passando na RTV 7 tambe come un rerun. Tur dia, c'è l'uno per Cesabra. O chor di noche, seguite per pubblico di Holanda. O chor per nuevo in prime time e il rerun che abbiamo avuto che il programma che ti vuole passare domani in Holanda che abbiamo potuto pensare subito in YouTube potete avere tutte le informazioni anche già sempre ora non sta back che abbiamo un'invitazione per joinmi per non essere giunto il telefono sta back 463-6111 scrivi un cammino per voi tine signora Deis signora Deis non vi danke di nada thanks a lot ok bye bye aio Rodeo House of Ribs. Vim passar um rato ameno com a família. Sempre um movie box, banda de coração mármore.
Olympia, Run, Ride, Swim and Gym. Nosta queda riba Caracas by weg, banda di The Movie Box. De familia, Gensler. Gensler.